Olá, amigos, tudo bem? Hoje vamos fazer uma tinta metálica maravilhosa. Olha só que tinta linda, para você pintar tudo: ferro, metal, madeira, cimento, gesso, plástico e também isopor. Olha só esse aqui, esse potinho de isopor. Eu acabei de pintar, mas ela fica assim, gente, com esse brilho e também fica muito bonita. Eu fiz ela preta, mas você pode fazer de todas as cores. Olha só na garrafa de vidro, a parte que eu passei uma mão e a outra que eu não passei, só para mostrar para vocês. Olha só, você também pode passar no MDF. Olha só que linda que fica. Claro que com duas demãos fica muito melhor, tá bom? Se já curtiu minha dica, curte o vídeo e bora aprender. Eu vou fazer só um pouquinho, tá? Você vai precisar de cola, pode ser de isopor, pode ser cola de silicone. Eu vou usar de silicone. Não pode ser cola branca, tá bom? Vamos precisar de álcool, qualquer álcool que você tiver em casa, até mesmo gel. E vamos precisar também desse pó grafite. Para fazer preto ou cinza, eu vou usar esse pó grafite que você encontra nas lojas que vende material para carro, até mesmo no supermercado, tá bom? Mas se você quiser de outras cores, todas as outras cores, você pode usar purpurina. Mas tem que ser purpurina mesmo, hein, gente? Não pode ser glitter nem aquele pozinho brilhante. Coloquei aí o equivalente a 2 colheres de sopa de cola. Agora eu vou colocar 2 tampinhas de álcool. Misture bem e assim nós vamos ter o quê? O nosso verniz caseiro brilhante. Se colocar mais álcool, fica fosco. Misture bem para formar assim o verniz. Agora vamos usar o grafite. Se você quiser fazer de outras cores, como eu disse, use a purpurina, tá? Olha só, gente, esse grafite dá para fazer a tinta preta e a tinta cinza. Eu coloquei bastante, ele rende muito, então eu vou fazer a preta, tá? Colocar bem pouquinho, ela fica cinza. E é só você misturar e já vai estar pronta a sua tinta maravilhosa, metálica, linda. Posso pintar ferro? Posso pintar portão? Pode, só não deixa ao ar livre, tá? Ela é bem difícil para você retirar depois, mas não é aconselhável que você pinte em áreas externas, só mais áreas internas mesmo para que não molhe. Olha só como ficou. Fica um brilho maravilhoso, lindo, metálico mesmo. E agora você pode pintar o que já tá pintado de preto, o que tá pintado de branco ou o que tá cru. Não tem pintura nenhuma. Pode pintar, tá bom? Claro que no preto vai realçar muito mais. Olha só aqui na minha mão. Bem pretinha, metálica, tá vendo? Linda. Essa garrafa que eu pintei com aquele prime que eu fiz no último vídeo, prime colorido preto, veja só, eu vou passar essa tinta por cima e ela vai ficar bem brilhante, bem bonita mesmo para realçar essa garrafa. Eu vou passar apenas em uma parte para mostrar para vocês, tá? Olha só que coisa linda. E assim ela seca bem rápido, tá, gente? E depois para retirar é bem difícil, você vai ter que passar um álcool com esponja, mas mesmo assim não vai sair tudo, tá? Ela gruda muito e é bem difícil de sair, por isso pense bem no que você vai pintar. Tá. Agora, quando eu encontrar purpurina, porque na minha cidade é muito difícil encontrar purpurina, aí eu faço outras cores, tá? Mas se na sua cidade é fácil de encontrar purpurina, você faça de várias cores, das cores que você desejar, que fica muito lindo para você pintar tudo. Olha só, gente, agora é só deixar secar. Ela seca bem rapidinho. Se quiser mais brilho, pinta 2 vezes ou 3, tá bom? Quando secar. Olha só aqui esse puxador, ele tava bem feinho. Tô passando a tinta, pega muito bem e ele vai ficar lindo. Olha só essa pecinha de MDF cru, não tem nem sequer verniz nele. Eu vou passar por cima e vai pegar muito bem. Ele vai ficar totalmente metálico. Aí já nesse que é cru, não tenha nenhuma tinta base por baixo, ele não vai ficar preto. Ele vai ficar metálico mesmo, tá? Uma cor, um grafite metálico. Fica bem lindo também. Escolha aí o que você quer pintar. Pinta, deixa secar na sombra. Você vai gostar muito do resultado. E a tinta você pode guardar em temperatura ambiente, não tem problema nenhum. Não precisa guardar em geladeira em nada. Ela não vai endurecer e você pode usar por tempo indeterminado, tá bom?
Encontre aí na sua cidade a purpurina e faça muitas cores. Você só compra tinta se você quiser, mas aqui no meu canal eu tenho muitas receitas de tinta. E essa semana, gente, eu vou trazer muitos vernizes, tá? E também uma pasta metálica para você passar aí também e dar um super brilho para você polir os seus objetos e deixá-los bem brilhantes. Eu vou deixar secar, tá? E depois eu mostro para vocês como ficou. Olha só esse potinho de isopor, pega muito bem. Claro que eu vou ter que passar umas duas demãos, né? Uma só já dá uma cobertura boa, mas para ficar bom mesmo tem que ser duas, tá? E ou três, dependendo. Essa daqui, como não tem nenhuma base preta, eu vou precisar dar mais. E olha só como fica linda a cor. Fica aí um preto grafite, mais puxando assim pro grafite mesmo. Muito bom e pega muito bem no isopor. Faça sua tinta, faça das cores que você desejar com a purpurina, com o grafite só dá para fazer preto e cinza, que você vai gostar bastante. Esse grafite você encontra até mesmo em supermercados, naquela parte que vende produtos para carro, tá? Mas se não, vai lá numa loja de peças automotivas que eles têm esse grafite, tá bom? Olha só, esse potinho ainda tá secando, tá quase seco. Vai ficar assim, esse brilho maravilhoso, você pode passar até com rolinho. Se você gostou, curte o vídeo para me ajudar e compartilha. E comenta dizendo o que você quer ver mais. Fiquem todos com Deus.